Economia. O Tesouro Direto, programa da Secretaria do Tesouro Nacional, permite a compra e venda de títulos públicos federais por pessoas físicas através da internet. E o sistema ganhou uma, uma nova funcionalidade. Agora, o investidor poderá resgatar títulos e receber o dinheiro no mesmo dia. Com o Tesouro Direto, pessoas físicas podem comprar títulos públicos pela internet, após receber uma senha do banco ou corretora que costuma usar. É uma forma facilitada de investimento, que dispensa intermediários como gerentes bancários. Na prática, é como se a pessoa estivesse emprestando um valor ao governo federal. E na data combinada, recebe o dinheiro de volta. A correção varia de acordo com o título comprado. Qualquer pessoa que possua CPF e uma conta bancária pode investir. Com R$ 30,00 já é possível fazer uma aplicação. A partir do dia 13 de setembro, o Tesouro Direto vai contar com uma novidade. Antes, ao solicitar o resgate, o dinheiro só caía na conta no dia seguinte. E para pedidos após as 6 horas da tarde, o dinheiro só era liberado depois de dois dias. Agora, o investidor recebe no mesmo dia, se pediu resgate até a 1 hora da tarde. A medida busca aumentar a liquidez e atrair aqueles clientes interessados em investir no mercado de títulos, mas inseguros por falta de conhecimento no assunto. Você consegue, com pouco dinheiro, acessar esses investimentos. Dá para fazer pelo aplicativo do seu próprio banco, que você já está acostumada, ou pela corretora, até mesmo pelo portal do Tesouro Direto. Por oferecer flexibilidade e opções variadas para diferentes perfis de investidores, o Tesouro Direto tem atraído cada vez mais clientes. Em maio. Foram mais de 1 milhão e 520 mil investidores ativos. Mesmo com a pandemia, houve um aumento de 5% em relação a dezembro de 2020, o maior número de usuários desde 2005. Um total de 2 bilhões e milhões de reais investidos. E 66% são aplicações de até mil reais. Para investidores que estão querendo formar sua reserva de emergência, para investidores que querem melhorar sua aposentadoria.